bastante agora pra você viver da partida. Eu acho que o maior erro da Kabum nesse jogo foi não ter banido o Gragas. Ah, já ficou a deixa do MVP. O destaque fica pro Shine, realmente. É, dos campeões que é a zona de. Estão dentro da zona de conforto dele. O Gragas, eu acredito que seja o único que está viável nesse ponto do jogo. Ele foi muito bem. É, boa parte do jogo foi ganho quando o Shine conseguiu aquele counter gank na rota inferior. Eles já sabiam que a Kabu ia fazer alguma coisa, já que o Mikão gastou aquele flash cedo. Ele conseguiu ficar na cobertura, apareceu, garantiu o First Blood. E aí eu acho que foi muito da postura dele no mapa também que ele conseguiu impedir que o Whis conseguisse atrapalhar ainda mais a vida do seu top lane, do Tai. Pois é, Milo, realmente o Shine se destacou bastante. Agora, Chepão, temos mais um jogo aí vindo aí. Que jogo é esse? Quem vai ganhar? Fala tudo aí pra nós. Pode deixar, Takeshão. Quem vai contar essa história daqui a pouquinho é o Gruntar, que tá chegando. Afinal de contas, temos mais 3 jogos no dia de hoje. Skit, a gente tem Prodigy contra Flamengo, PEN contra Vivo Cage e Fúria contra Redemption. Jogos decisivos também nessa rodada, né? Como a gente falou, o Redemption pode embolar a parte de baixo mais uma vez no último jogo do dia. Ainda teve o Cage querendo se manter no topo. Se o Flamengo bobear nessa próxima partida, o Cage pode dormir líder hoje. É, meus amigos, muita coisa pode acontecer. É história sendo feita ao vivaço aqui, então, no nosso CBLOL 2020. Fica por aí, a gente volta daqui a pouquinho.